Estaba lleno de argentinos, como había sido durante todo el Mundial, y bueno. A gente conseguiu empatar o jogo, a gente estava perdendo, e para mim foi uma felicidade muito grande poder fazer meu primeiro gol. Mas tomas a 1つ, o meu sonho acabou, né, っていう風に wakuwaku感 があって、 あんまり緊張 とか なかった と 思います。 Yeah, very special for me. So the first memory of that game is when we had the chance to hear the own song of our country and basically full stadium, you know, at hometown for me, playing at Porto, having my friends, family there. Y bueno, recuerdo que fue un gol de tiro libre y que, bueno, fue un lindo momento y era un partido importante para nosotros. It's one I'll always remember, to be honest. Again, I just remember seeing like the opportunity to get forward and just thought, just strike it. 特に緊張して変なミスとかもなかったと思いますし、自分のあの時できる最大限のプレーは見せたのかなと思います。 And obviously, we knew it was a big game for us. I was lucky that I could score the two goals. Foi um dos gols mais importantes também da minha carreira, né? Que ficaram marcados na minha história. Elegí creer. Nunca desista. Be yourself. 前人未到. Strive to be better every day. Depois do segundo gol, eu fiz de pente, eu tava ficando meus amigos, minha família. Cada luz do estádio às vezes atrapalha o olho, então eu tava tentando encontrar minha família ali. Piece taken, obviously. I always feel like that can always improve. 決定力とヘディング。で、あとは最後スピード。 All of them. Tight possession, probably. It's always tough. The opponents are strong, so you have sometimes to keep the ball for yourself. Probably is one of the ones that I would like to improve. Apesar de ter um bom salto, mas eu tenho um pouco de medo, então eu queria ter mais essa técnica de cabecear. Bueno, mejorar siempre es bueno y en todo lo que se pueda mejorar y seguir creciendo. Cross. Yeah.